You are the perfect choice for this mission. However, I think it's important that you understand the ramifications of the decision you're making. I wouldn't have volunteered if I didn't understand the consequences. Why did you help me? Fala galera que curte o canal Fala aí Nerd, eu sou Marco Júnior e bem-vindo a este canal que fala sobre filmes clássicos, filmes cult e também filmes novos sem spoilers. Hoje vamos falar do filme Ciborgue, que deveria se chamar Slinger. Ciborgue é um filme de ação e ficção científica cyberpunk de 1989, dirigido por Albert Pyun, estrelado por Jean-Claude Van Damme, Deborah Hitcher, Vincent Clay e Daily Handle, com problemas financeiros a Canon Filmes, pretendia fazer uma continuação do filme he Mestres do Universo, de 1987, que foi um fracasso de crítica e bilheteria, e um filme de ação live-action do Homem-Aranha. Ambos os projetos foram planejados para serem filmados simultaneamente com direção de Albert Pyun. A Kenon já tinha gasto 4 milhões de dólares com figurinos e cenários na produção dos dois filmes, quando perdeu as licenças da Mattel e da Marvel, que eram os proprietários de He-Man e do Homem-Aranha. Então, Albert Piun sugeriu a Kenon um novo projeto a fim de recuperar o dinheiro gasto e escreveu O um Enredo para Cyborg, utilizando o pseudônimo de Kitty Kalmers, em apenas um final de semana. Pion tinha Chuck Norris em mente para o papel principal, mas a coprodutora Menar Golem escolheu Jean-Claude Van Damme como ator principal. Assim, o filme foi produzido com 500 mil dólares e filmado em 23 dias na Carolina do Norte, utilizando os vestuários e cenários idealizados para a sequência inexistente de Masters of Universe de 1987 e seu lançamento ocorreu em abril de 1989, recebendo críticas negativas, apesar do seu sucesso nas bilheterias, arrecadando 10 milhões de dólares. Este é o filme mais sombrio, experimental e violento de Albert Pyun. E foi uma homenagem aos filmes de samurai e Faroeste que ele cresceu vendo. E apesar de ser uma obra limitada pelo baixo orçamento da produção, é um dos melhores filmes do diretor. O Roteiro é Simples, com Jean Claude Van Damme interpretando Gibson Hickenbaker, um Slinger, uma espécie de mercenário que vaga pela cidade de Nova York, destruída pela praga chamada Morte Viva. Vemos um mundo selvagem e em ruínas, onde esse mercenário procura a vingança do pirata assustador chamado Fender, feito por Vincent Klein, que lidera uma gangue que espalha o terror e a violência para os poucos sobreviventes do caos e que tentam sobreviver naquele mundo desolado. Ele encontra em seu caminho uma guerreira chamada Neide Simmons, feita por Deborah Hitcher, e juntos... Começam a perseguir os piratas que sequestraram a ciborgue, chamada Pérola, interpretada pela atriz Daly Haydon, que possui uma informação essencial que pode curar a praga que assola a humanidade. Após massacrar uma família e roubar seu barco, os piratas e a ciborgue seguem para a cidade de Atlanta, onde estão os últimos médicos e cientistas que podem evitar. A extinção da humanidade e a intenção de Fender é tornar-se um deus com o poder da cura da peste em suas mãos. Na perseguição aos piratas, Gibson revela a Ney que só está preocupado em vingar-se de Fender, que foi o responsável pela morte de sua família. Ao interceptar Fender, Gibson derrota a maioria de seus homens, mas termina sendo imobilizado pelo pirata. Gibson descobre que Halen. Uma garota que foi cuidada por ele no passado e sequestrada por Fender agora faz parte de sua gangue. Ele foge dos piratas e acaba ficando com Pérola e Neyri sozinhos. Pérola se recusa a ir com Gibson para Atlanta, pois calcula que Gibson não é forte o suficiente para derrotar o pirata. Ela resolve seguir para Atlanta com Fender, pretendendo matá-lo ao chegar no seu destino. Cansado e ferido, Gibson foge com Neyri, Gibson é espancado por Fender e crucificado no mastro de um navio, sendo abandonado para morrer. As sequências de Ciborg foram Ciborg 2, lançado em 1993, estrelado por Elias Cotés e Angelina Jolie, fazendo sua estreia no cinema. Ciborg 3, The Recycler, de 1995, um lançamento direto em vídeo, com ambos os filmes com pouca ou nenhuma relação com o original. Cyborg, apesar do seu baixo orçamento de 500 mil dólares, é um filme inovador e divertido que contém muita ação, imagens fortes e a atmosfera desoladora de um mundo pós-apocalíptico que não fica muito longe dos melhores filmes do subgênero e tem cenas antológicas como a de Van Damme grudado em um teto nos túneis de esgotos. Esperando seu oponente passar debaixo para dar o seu bote, além de toda a sequência que antecede a crucificação do protagonista e a maneira em que Gibson se livra da cruz com sua fúria. Além de Van Damme, que tem poucos diálogos no filme, vale destacar o desempenho de Vincent Klein como o vilão Fender que tem uma presença assustadora é uma das figuras mais insanas, impiedosas e ameaçadoras do cinema de ação de todos os tempos. Albert Pyun gostaria que seu filme fosse lançado nos cinemas com sua visão e o título Slinger e sempre deixou claro que Cyborg, lançado em 89, não era o que ele queria. Pyun saiu do projeto. Por causa da rejeição do público ao assistir os testes de tela, e porque Pium queria seu filme em preto e branco, desagradando a Canon, além de Jean-Claude Van Damme, que odiou o corte do diretor. Por esses motivos, ele terminou sendo substituído por Sheldon Lettick, que foi o roteirista de O Grande Dragão Branco e diretor de Duplo Impacto. Assim, Van Damme e Letick reeditaram o filme e trocaram sua trilha sonora, e essa foi a versão definitiva dos cinemas. A ideia de lançar Slinger surgiu em 2010, quando o compositor e amigo de Pium, Tony Riparetti, estava limpando seu depósito e encontrou duas fitas VHS com o último corte de Pium antes de Van Damme e Letick tomarem conta da produção. Em 2011 surgiu Slinger, que é cyborg em estado bruto e sem cortes, o que não deve ser confundido com o Director's Cut, uma nova versão do diretor. Em Slinger, pode-se perceber a falta de acabamento em algumas cenas, formatos de tela diferentes, além de imagens ruins de VHS, sendo destinada somente para os verdadeiros fãs do filme e do diretor. Slinger é a denominação utilizada para os personagens errantes do universo do filme, como Gibson feito por Van Damme na versão original. Não existe uma peste que devasta a humanidade, mas Gibson, perseguido Feder por vingança pura e simples, sem se preocupar com a cyborg que, segundo ela própria, tem a função de restabelecer as redes elétricas para voltar a existir a tecnologia. Entretanto, descobrimos que a Cyborg e seus responsáveis têm segundas intenções em relação à humanidade, aumentando o tom depressivo do filme. O vilão Fender não muda muito nas duas versões e é a personificação do mal em todos os sentidos. Assim, ele ganha um tom mais religioso. Com a missão de enviado do Diabo para trazer o caos à humanidade, que é reforçada pela narração em off que não existe na outra versão. Essa narração, feita por Gibson, permeia quase todo o filme e dá ao personagem um viés de samurai, algo que Pion sempre declarou ter buscado. A diferença entre os dois filmes é que Slinger é uma versão mais sombria, com ênfase nos detalhes estéticos. De Albert Pion, que se inspirou em filmes de Sérgio Leone e filmes de samurai. Já Ciborg é um tradicional exemplar dos filmes de ação que fizeram sucesso naquela época. Ciborg, apesar de não ser um grande filme, é divertido e é inovador em sua proposta, é um bom filme, principalmente para os nostálgicos e fãs de filmes de ação de Jean-Claude Van Damme. Um clássico imperdível e bem dirigido por Albert Pyun, que contém ótimos cenários, atmosfera e efeitos especiais que, embora antigos, ainda são melhores do que sigiais de alguns filmes atuais e tem uma marcante trilha sonora. Por tudo isso, minha nota para Cyborg ou Slinger é 7. Estes foram os meus comentários e críticas sobre o filme Cyborg, que deveria se chamar... Slinger. Se você gostou deste conteúdo, inscreva-se no canal e dê o seu like. Se você já é inscrito, compartilhe esse vídeo no grupo de WhatsApp de seus amigos para fazer a gente crescer no YouTube. Muito obrigado por sua companhia, um forte abraço e até a próxima!